Gente, o mundo fora de qualquer controle, gente, nós temos ao redor do mundo e, pelo meu jeito, principalmente nos países ocidentais, cada vez mais ataques com objetos que realmente podem ferir gravemente ou até matar, gente. E agora nós temos a notícia da Austrália de um ataque terrorista numa igreja, gente, onde um clérigo é submetido à cirurgia de emergência. Gente, o que está acontecendo atualmente no nosso mundo, gente? Nós comentamos bastante aqui da Europa, mas nós temos também notícias de outros cantos do mundo que nós podemos trazer para vocês e mostrar. E não só Austrália, nós também tivemos os ataques também no Brasil, nas escolas, talvez vocês lembrem ainda do ano passado, terríveis momentos, inacreditáveis, e cada vez mais, pelo jeito, futuramente, nós vamos ser confrontados com esses cenários. Onde, quando, ninguém sabe. E agora nós temos novamente um ataque. Várias pessoas ficaram feridas num ataque com faca em Sydney durante um culto na igreja, gente. Onde já se viu isso? Meu Deus do céu, a gente não tem mais segurança nenhuma, parece. O suspeito do crime tinha apenas 15 anos de idade. 15 aninhos, gente. Uma criança, um jovem, um adulto, um adolescente, né? Já no sábado, um homem com problemas mentais, lógico, todos eles têm, quando eles têm problemas mentais, né? Esfaqueou 5 mulheres e um homem com uma faca em um shopping center também de Sydney, gente. E feriu gravemente muitas outras pessoas, inclusive um bebê. O agressor foi impedido por uma policial que se colocou no caminho do homem sozinho e o matou com um tiro. Eu só posso dizer que, felizmente, ainda existem esses heróis, tá? Que dão logo um fim e não ficam conversando e debatendo e não sei o que. E eu, por minha parte, eu acho realmente nós precisávamos de mais pessoas desse formato. Conforme anunciado pela polícia agora na segunda-feira, o homem de 40 anos aparentemente tinha como ativo ou alvo as mulheres. Quer dizer, o ataque que aconteceu no sábado, o alvo principalmente eram mulheres. Os investigadores destacaram um histórico terrorista. O pai do agressor disse aos jornalistas sobre o possível motivo de seu filho o seguinte: ele queria uma namorada, mas não tinha habilidades sociais e estava frustrado. Por favor, entendam. Quando eu não tenho, ou quando eu sou frustrado, eu posso agir dessa forma e eu peço compreensão. Meu Deus do céu. 2 dias após o ataque, que deixou 6 pessoas mortas em um shopping center de Sydney, 4 pessoas ficaram feridas em um ataque com faca em uma igreja na metrópole australiana. Mesma cidade, gente. Mesmo objeto que está sendo usado, né? E onde 4 pessoas ficaram feridas, incluindo o suspeito do crime. A polícia prendeu um jovem de 15 anos, gente, por suspeita do crime após o ataque na segunda-feira à noite na igreja Assyria Cristo Bom Pastor, no oeste da cidade australiana. Os investigadores classificaram o crime como um ato de terrorismo. A polícia chegou a essa conclusão após analisar o material disponível, disse Karen Webb, chefe da polícia do estado de New South Wales.
em uma coletiva de imprensa. As vítimas do suspeito incluem o bispo da comunidade assíria local e vários padres que realizaram uma missa na igreja na noite de segunda-feira. Que horror, gente. Após o ataque, centenas de pessoas se reuniram do lado de fora da igreja. Elas atiraram pedras e garrafas e, de acordo com a polícia, tentaram impedir que os policiais retirassem o suspeito da igreja. Os policiais foram atacados com tijolos e postes de cerca e um policial teria sofrido uma fratura na mandíbula. Foram necessárias várias horas para que a polícia conseguisse remover o agressor. O chefe do governo de Nova Gales do Sul, Chris Minns, pediu a todos os residentes do estado que evitassem a justiça vigilante. Na Austrália, não fazemos justiça com nossas próprias mãos, disse ele. Houve uma reunião com os principais representantes de comunidades religiosas em Sydney na noite do ataque. E todos pediram que permanecessem pacíficos e renunciassem a toda violência. Aí eu pergunto a vocês, o que vocês pensam dessa atitude? Será que o povo precisa se acalmar novamente e esperar o próximo ataque? Porque a gente pode ver, não só aqui na Alemanha, como também em muitos outros países, que as autoridades não conseguem mais dar conta do recado. Cada vez mais se mostra isso. Será que está na hora mesmo do povo mesmo reagir? O chefe, de acordo com os serviços de emergência, um total de 30 pacientes tiveram que ser tratados e 7 pessoas feridas foram levadas ao hospital. O bispo que foi atacado e um sacerdote tiveram que passar por uma cirurgia de emergência. Eles sobreviveram apenas por sorte, disse a chefe da polícia do estado australiano. Apenas por sorte, gente. E todo mundo, as autoridades, pedem calma, gente, calma. A polícia classificou o ataque como um ato de terrorismo. A comissária de polícia disse que as declarações do suspeito indicavam um motivo religioso para o ataque. E nesse momento a gente pode ver que não só a Europa, como também a Austrália, está pelo jeito passando pelo mesmo momento, que aqui também diz que o motivo foi um motivo religioso. Isso cada vez mais, pelo jeito, futuramente, nós vamos ter nos países ocidentais. E, no sentido da imigração em massa, a Austrália também tem muitos problemas. O meu filho, que está dando aula de alemão, ele tem um professor de uma universidade de Sydney, que dá aulas em inglês, que tem atualmente 40 anos, que disse ontem para o meu filho que ele vai voltar a morar com seus pais, porque é impossível pagar os altos aluguéis em Sydney. Ele também reclamou desse tsunami dos recém-chegados. Pois, pelo jeito, a Austrália também passa pelo mesmo fenômeno que nem nós aqui na Europa. Talvez você que assiste o vídeo e vive na Austrália, ou tem pessoas por lá, você pode até confirmar o que
esse senhor disse que ele precisa voltar a viver com os pais, mesmo sendo professor de uma universidade, gente, tá? Por não ter condições ou por não achar lugar para morar, gente. O polêmico bispo é particularmente conhecido por seus sermões contra a homossexualidade e suas críticas ao judaísmo e islamismo. O serviço secreto australiano anunciou que o suspeito aparentemente agiu sozinho. Calma, gente. Calma. Apenas uma pessoa. Não houve necessidade imediata de elevar o nível de ameaça terrorista no país. Tá? Essas, então, foram as últimas informações da Austrália para vocês, gente. Momentos que se passam no mundo que são inacreditáveis, ao meu ver. Nós não temos só esses conflitos, Rússia, Ucrânia, como também o atualmente, né, Irã, Israel, como também o Hamas. Não, gente, nós também temos aqueles pequenos fenômenos, acontecimentos que podem surpreender você a cada momento, por onde você passa. Na igreja, no trem, no supermercado, no shopping center, etc, etc, pp. Seja preparado, porque o mundo está mudando. Forte abraço, gente. Mão no coração. Até no próximo vídeo.